Simbora, família, vamos lá no Motorfest de novo. A gente foi ontem à noite, né? Mas tava muito vulco-vulco, eu acho que agora vai estar mais de boa. Hoje é sábado, né? Final de semana. Eita, poxa, passei um pouquinho mais acima. Espero não ter sido multado, né? É 50, mano, eu pensei que era 60. Mas vamos lá, né? Mas vocês esqueci, me passei. Fica aqui no pátio de evento e a gente vai ver lá o que é que rola, né? Eu já postei no meu canal ontem, o Emerson Davi, não sei nem que canal vou postar esse. Então eu tô por fora. Olha a caminhonete do cara, sai doido. Lá. Hoje é o dia que eu ando mais com cuidado. Sabadão assim, família. O pessoal gosta de tomar uma e já sabe, né? A bagaceira tá feita. Hoje eu quero assistir também Som da Liberdade. Eita, eita. Aqui não adianta o cara correr não, velho. O sinal vai dizer, opa, pressadinho. Ele vai parar de todo jeito. Entra naquela rua ali, né? Rua amarela. É, vou entrar ali e a gente vai sair em cima. Aqui eu tinha o costume de entrar vedado, aí eu quase pego uma véia e digo, olha, tem que frear. Igualzinho a outra, hein, Rodilma? Deixa eu botar ali na saída. Como é extra? Qualquer coisa deixa eu botar ali na saída. É, mas bora olhar lá, porque eu acho que tem pouca gente. Será que pode entrar? Mas eu não quero botar lá dentro não. Será que... Não, peraí. Desce um por aqui, né? Ali. Cadê o eixo? Ele tá aí. Cadê ele? O eixo, por ali. Olha. Né? Porque aqui tá essas da frente. Olha, que bicho, olha. E é, né? Mas ali pode estacionar, será? Pode, né? Parabéns aí pela motorzão. Aí é que tem que se garantir mesmo. Só tem 21 mil rodadas. Vixe, zerinha.
parar por ali mesmo. Pode, né? Eu vou aqui. Obrigado, viu? Olha aí, MT Zona. Pode. Olha a Z1000. Será que pode parar por aqui? Pode parar por aqui, irmão? Pode parar. Sai, bota ela aqui embaixo pra trás. Aí tá bom. Tá bom, né? Valeu, irmão. Obrigado. Depois de uma assessoria dessa. Que é isso? Obrigado mesmo, Davi, viu? É isso. Prazer, Antônio. Antônio. Obrigado mesmo, Antônio. É de onde? Daqui mesmo. Daqui mesmo. De Olinda. Eita, que terra boa. Pronto, já dá aí. Ah, para não ter mais filho, né? Ah, pode ter coragem. Ah, pode ter mais filho. Para não ter mais filho. Como é? A dona deu em cima do sei. Ah, entendi. Ele tá em teste. É top demais, né? Esse é os abruptos. É 1%, né, Jair? É, eu não sei. Olha ali a camisa, 1%. É, né? É, olha lá do Jair. É massa, velho. É 1%, pô. Os 1% é cavernoso, isso. Tem um monte de grupo do caramba, ó. Nós temos que fazer o da rede, pô. Olha, eu também acho massa esses aí. Vai para Paraguai. Oxi, e pode ser internacional, não é? Pode. Já foi. Olha, esse é o Carcaras, ó. Eu acho massa esse de jaqueta de também. Carcará, né? É. Ó, tu quer ir no pula-pula extra? Quer ir no pula-pula? Olha, esses bichos. Eu vejo muito na estrada. Olha isso aqui, meu irmão, o tamanho desse. Não é doido? Cara, isso aqui é mesmo que pilotar um Scania. Se garantir aí, ó. Não é não? É, olha. Poxa, painel de carro, olha. Painel de carro, velho. Deixa eu tirar essa câmera daqui. Não tira uma foto. Tira a foto dela. Por aí. Massa aqui eu tiro a print. Aí é do quadrado, né? É, me dá aí. Entra por aqui também, né? Fala, Zé Ruela. Não, essa anda menos que a minha. Tem esse tamanhão todo, mas anda menos que a minha. A área de campo está lotadinha, meu amigo. Tá essa é a que eu critico em vídeo. De motociclistas e tá todo mundo convidado para com certeza curtir a nossa. Ela é uma moto inferior a minha, vendida mais cara. Maior e melhor. O brasileiro é burro, né? Dias 13 e 14 de outubro, o quarto Patifica de aniversário do Taquara Motoclube. Essa aqui 13 e 14 é outra de Z, outubro, essa lá no feita a minha. distrito de Boca Açúcar, É a 900, é. Quarto Patifica de aniversário do Taquara Motoclube. 20 convidados, beleza? Bom demais. É isso aí. Ó, lembrando que a feijoada ainda tem feijoada por aqui, viu? Ainda tem feijoada, ainda tem bom sorvete. Pega lá, galera. Olha a Repsol. Olha a Repsol. Aqui, 600. 600. Olha pedras.
Bora olhar aqui, baby. Bicho, esse como é sinistro, ó. Cabeça de bode. Cabeça de bode ali, bem sinistro, né? Você que quer sentir a Esse deixa meu sensação sapato, cara. de empinando uma bicicleta, chega lá no stand da Yamaha Motoart e tem lá... Mas sapato velho é bom por isso, só é passar os dedos. Temos lápis lazuli. E e ela serve pra quê? Inveja? Você no stand da Maravilha Motos e tá também com o cabelo lá pra você dar uma na palma no cabelo a partir das 7 da noite. E na Motolac, muito mais onda, você passa lá, preenche o cupom, deposita na última. Quer que essa pulseira, irmão? Que tá com esses carros aqui dentro Tem um do preço a parque, partir de 10, vai o máximo é 50. O máximo é 50. retirar os veículos. Atenção, pessoal. Vai escolher uma. Pessoal que tá... Né? Vai trazer aí o melhor de Red Rock E essas aqui? pra gente curtir. Essa daqui é de quanto, irmão? Ela é 50. Essa daqui é 50. Elas são 3 em 1 e o fecho dela é magnético, assim, bem prático. Tu quer uma dessa? Não quero não. Já vem com essa no preço. E essa aqui, irmão? Vamos botar nesse donzelo aqui. Pronto, bota aí. Pra passar os capetas de tu. Colaboração do pessoal. Valeu, pai. Valeu, meu irmão. Vou pegar a câmera aqui. Obrigado, meu irmão. À noite também, pô. É? À noite também. Porque eu vou assistir o filme. Bora, meu. Nós vamos assistir Som da Liberdade. Olha as motos, né? Os piscas ligando. Só fala bem desse filme. Nós vamos assistir agora quando nós sair. Como é que faz? Vai puxar, pô. Puxa, eita, tá cômico, cara. Ah, faz isso aí na minha. Isso é só uma lembrancinha pra gente ter daqui. Tá ligado? Só uma lembrancinha pro cara ter. Uma CB1000 Capitão América, logo é. Mas é aqui, né, velho? Pra caralho.
Walking fast in the water with thoughts can rain easily. Far away you and me. Boa tarde, galera, tudo bem? Tudo certo? E aí? E aí? Muito obrigado, nós somos a Funk Monks. Próxima hora a gente vai estar aqui com vocês. Quero agradecer a galera aqui do som, por todo o suporte a gente, todas as pessoas que tornaram possível esse encontro. Não consigo acreditar que mais. Família, esse aqui também ele vai pro Paraguai nesse jeep, ó. Vai embora nesse bichão aí. Olha, eu sabia que era pra matar um motoqueiro. Bom, família, a gente vai sair daqui agora, a gente vai assistir agora Sound of Freedom, o som da liberdade. Tá começando uma sessão agora de 6 horas e a gente vai pegar ela, se Deus quiser. Tá até mais vaga agora, né? Tá mais vaga aqui. Ó as bandanas. Hoje as bandas vai ser melhor do que a de ontem. Era bom comprar uma bandana dessa, não era? Vem ali quanto é, mano. Tá de quanto, amigo? R$10. Me dê 3. Olha os pneus dele. Esse é o ligeiro do Mad Max. Ó, não deu pra eu filmar ontem direito, mas agora roda do caramba, né? Léo, meu amor! E aí, gatinho? V8 é um supercharge. Isso aqui pode fazer que ele levanta até a frente. Deixa eu ver aqui dentro. Nossa, até o cheiro do carro é bom, tá doido. Trabalhar amanhã, aí eu vou ver. Uma super máquina aí do Mad Max. Agora aí, meu amigo, ele não bebe não. Olha essa bichona aí. Essa é bonita. É.
sobe. Pode subir. Aí você vai pegar, né? Muito alto. Tá muito alto, é? Foi ali que sobe. Pode passar. Tá sem escape. É. Ah. Enrola tudo e larga aqui de vez. Que aí... Valeu, Vi, obrigado. Pronto? Olha, essa cor é bonita, não sei nem que cor é essa. É por aqui, Extra? É por aqui, irmão? É. Tá. Rapaz, essa saída ficou... É, obrigado. Pronto, essa saída que ficou meio paia, né, bicho? Aqui pode subir. Eu vou por aqui. Eu não sei se ali era mão, era mão. Era mão subindo. É contramão. É contramão, né? E uns carros parados. E uns carros parados. Olha, bora lá pro shopping, pô, que aí depois tu vê. Bora, viado. Por aqui mais perto. Esse quer voltar ainda. Vai vir mais quem? Mais Messinho, é? Tô ligado. Ah, pois tu é que sabe. Eu vou pro shopping então. A minha tá atrasada, pô. Aí tu vem mais ele, né? Ah, eu vou comprar mais. Tá massa então. Eita, bueníssima. Família, a gente vai pro shopping, né? Já que o Extra não vai. O Extra vai ficar por aí. Ele vai buscar o outro parceiro da gente. E eles vão ficar por aí mesmo. Mas eu quero ver Soul de Hot Freedom.
família, chegando no Shopping Centers. Eita família, chegamos depois de muita dificuldade. Vamos assistir Sound of Freedom. Agora é tudo chique. Vocês vão ver aí quando chega. O shopping daqui tá feito daí, ó. Chegou o bicho água. Não vai ter que subir nisso, é? Porra, velho. E o cinema agora aqui em cima, é? Ah, que droga. Risquei a vida, hein, família? Por vocês, hein? Arrisquei a vida nesse troço. Não arrisquei nenhum, o pé do cara arranca ali. Olha eu aí. Olha os cartazes. Som da Liberdade. Bichinho pegando fogo. Ruim pra cachorro. Não comprar ingresso, é pra que filme? É, Som da Liberdade. É bom aguardar qualquer um dos dois, cara. Pronto. Família, já comprei o saco de M&M, que é necessário, né? Oi, Sr. Oshinsky. Sou o Major Ballard, o responsável pelo seu caso. Todo mundo foi passar o fim de semana em casa, então somos só nós dois. Que tal tomar um ar fresco? Vem comigo. Coloca os sapatos. Cinema lotado, família. Família, saindo daqui, cinema lotado. Ó. Cinema lotado, mano. E tá assim. Tá assim no Brasil todo. Apesar de todo o boicote da mídia com esse filme, tá um sucesso aí. Pra você ver como é fácil agradar o público, né? O povo só quer ver realidade. O povo só quer ver uma coisa que simplesmente mostre o mundo como ele é. E você vendo lá a história, caramba, velho, você tá doido. É muita... Sei nem o que eu falar, daqui a pouco eu comento melhor, porque agora a gente ainda tá processando o que viu, né? Mas você tá doido, família, vale a pena. Esse é um filme que você tem que assistir, até pra dar um cala-boca na mídia, porque um filme é muito bom. Por aqui já saiu da porta. Família, esse aqui é o motivo que tá todo mundo gordo, ó. Ô escada miserável. Ô escada sem necessidade. Não podia ser como antes, né? É capaz de a pessoa sair embolando aqui. Ô miserável de escada. Olha pra aí. Tu é doido, ó. Nasceu um atrás de mim aqui por dia. Você tá doido, parece um exterminador do futuro. Essa bosta. Depois o povo fica tudo gordo e pergunta por quê. Olha nós aqui, família. Estamos aqui, ó, no pastelzão. Aí, pastelzão, hein? Chama. Olha o tamanho desse pastel, hein, velho? É o pastel do Tony, mano.
Tu queria coxinha? Quer ou peço? Tu come? Tá, quer comer 2? Come? Poxa, não vai ser. É que eu tô mais... Ô moça, bota uma coxinha. Coxinha, a gente não tá saindo lá não. Tá não? Eita, Tony, as tuas coxinhas tão boas, Tony. Eu como. Então tu comi um pastel mesmo. Só hoje. Tem esfirra? Quer esfirra? Não, quero. Pronto, tá massa por aqui, Tony. Oi, galera. Vai. Chama que chama. Bom, sobre o Soul of Freedom, filme do caramba, viu? Eu ainda vou ter que assistir ainda. Vamos O pessoal assistir. fala que é bom. Tá Assim, lotado, olha, tinha ruim de 3 bilhete. cadeiras quando eu cheguei. 3 cadeiras vagas, a gente ocupou 2, pronto. Bombando o cinema, pô. E por que os caras estão metendo pau nesse filme? Porque ele mostra a verdade, ele mostra o que os caras fazem, com as pedô, tá ligado? Sei. Porque é o seguinte, se tiver quem pague, pode ser o que for. Se tiver vendendo lixo, se tiver quem pague, você vai vender. Tá ligado? Vai ter sempre quem venda. Se tem um produto, é porque alguém compra. É, se tem quem compra, tem quem venda. E você vê a mídia. A mídia tá metendo o pau no filme, né? No Soul of Freedom. Por que eles estão fazendo isso? Porque, infelizmente, boa parte dos caras que patrocinam a mídia ou que estão no alto escalão da mídia são os consumidores desse produto. Faz sentido. Tá ligado? Meu nome não é Johnny. Por que a mídia faz uma matéria defendendo o traficante? Porque o traficante, quando a gente é pobre que vai comprar droga, o cara pobre, o cara vai lá na boca. Deixa eu só terminar. Vai. Já o cara quando é rico, ele liga pro traficante. E aí, irmão, oxe, eu mando agora, velho, eu vou levar. Então o que é que acontece? Eles criam um vínculo com os caras e vê que os caras são gente boa, que os caras é paz e amor, os caras fazem festa pra eles, faz suruba, leva esse tipo de coisa que eles querem, aqueles cabas velhos lá, tá ligado? Que quer sair com criança, eles levam, pô. Então por isso que eles estão metendo pau, tá ligado? E assim, reiterando o que tu tá dizendo aí, isso lembrou aquele filme, pô, De Olhos Bem Vendados, que Bem é um fechados. bem fechados, que é um rapaz normal, um doutor, um médico, que é assim, ele pra gente vai- é alta sociedade, mas pra eles não. Ele se entrosa dentro desse cenário aí, ele vê muita gente da alta sociedade, só que estão tudo de máscara, tá entendendo? Só que Mas ali você entende que é juiz, você tá ligado? Gente do governo. O filme não fala, mas dá a entender que é tudo da alta sociedade. E é um filme muito bom, que isso realmente é o De Olhos Bem Vendados. E é um filme que ele traz muito suspense, porque tudo que você vê na esquina assim, você fica todo cabreiro, porque você acha que todo é porque mundo tá o envolvido. filme cria Ele cria essa esse parada. clima, Agora ele cria um clima tenso, né? Isso, exato. Mas assim, o que você pode realmente trazer pra realidade, pô, é isso. E se tem quem pague, tá ligado, vai ter quem venda. É sempre assim. E infelizmente essa parada tá no alto escalão. Exato. Porque é o único motivo, você assistir um filme daquele e não gostar ou sair criticando como a mídia tá fazendo. E é a mídia internacional e a brasileira indo na onda, tá ligado? É por isso que eu vou ter que assistir aí, entendeu? Então, eu acho que todo cidadão de bem tem que assistir aquele filme, que é pra dar a resposta que a mídia tá merecendo, tá ligado? Eu acho que todo mundo. nota, né? Poxa, muito bom mesmo, vale a pena. A gente vai degustar aqui o pastelzão. Nós vamos gadar um pouquinho aqui, né? Vamos ver na outra, gadar. Já comecei. Hoje bota furando. A senhora cara tá aqui. Olha o pastel de Tony, é diferenciado, velho. Olha isso aqui, ó. Não, olha. Tu tá doido, é? De recheio, velho. Cadê o teu, Bezinho? Olha Minha pra aí. metade eu tô passando mal. Não, velho. Tá doido, é? 3 anos. Passa não, bicho. É foda, velho. O pior é que eu tô desarmado, né? Pra casa comer, pô. Era pra nós estar em casa. Ei, mas tem umas caçadas cabulosas pra nós ir, viu? Mas ele disse que quer virar opa novo, porque não tem aqui opa novo. Quando é que nós faz? Bora fazer. Amanhã tu vai pro sítio, né? Nós faz lá pra terça-feira ou quarta. Tô pegado. Tu vai, Messi, dessa vez? Quando é que tu pode ir pra próxima caçada? Só não posso sair terça e quinta. Então nós vai na quarta. Mas é melhor pra tu ir na segunda pra terça ou da terça pra quarta? Terça pra quarta. Quarta pra quinta. De quarta pra quinta? É, porque terça tem um ponto. Pronto. Então a gente de noite tá quarta-feira.
Ainda tá. Olha. Ainda tá o despacho, velho. Será que o despacho era grande? Olha a lua como tá, velho. Olha. É aqui. Olha lá aí, ó. É, a outra é do outro lado ali. É. Rapaz, tá pensando que tá andando com quem, baby? Bora. Tem ninguém não, viado. Tem a moral de ir lá ver o que é que tem dentro? Vai lá, Messi. Desliga aí, desliga o farol aí. Olha o escuro. Mas a luz como tá massa.